será que é esse ícone aqui que apareceu no Parque Shinjuku? Ah, é o aquele cara que quer ser o mestre do Kiryu, não é? É isso mesmo, Kamuji. Aí tu assumiu o Kamuji. Muito obrigado por antes. Então, aqui que você faz seus negócios, hein? O artista do soco, não é mesmo? Sim. Tá certo, sou eu. Esse é o meu trabalho. Eu não entendi muito o que o Bacchus, a explicação do Bacchus, mas o que você faz exatamente? A regra é simples, eu derrubo as pessoas, você me derruba, eu te derrubo. E o prêmio em dinheiro é seu. O prêmio vai sempre dobrando. Os clientes colocam 10 mil ienes, então se vencer, eu digo, dou eles 20 mil ienes. Paga. Artista do soco. Paga o Kamoji uma quantidade igual à entrada como entrada. Tempo de limite 60 segundos. Se você conseguir derrubar ele, se for derrubado, você perde. Se você derrotar o desafiante, você também perde. Mas se você for derrotado, entendi. Então as pessoas realmente colocam dinheiro nisso? Bêbados frustrados. Essa é a melhor aposta. Eles vêm até você, é muito fácil desviar. Os socos são lixo. Então muitos dos desafiantes são alguém procurando despejar suas frustrações. Ah, sobre história. Kamoji, treinamento Kamoji. Bem, se você estiver interessado, aperta o botão e vê, saco. Por que você quer levar me ter como seu aprendiz? Verdade é que ninguém mais me procura. O mundo está girando, então. Eu estou ficando muito velho, acho que foi isso que eu quis dizer. Tem menos desafios. Mas como aprendiz, eu reconheço que isso vai mudar. Eles querem ver se você consegue. Então você vai ter dezenas de desafiantes? Faz sentido, mas eu não. Não. Acho que seria legal ser aprendiz de alguém ou pupilo. Eu já disse isso ao Bacchus. Bem, eu te entendo. Tenho certeza que eu vou falar isso pra ele. Eu vou ser um ótimo professor. Cara estranho, mas esse Kamuji parece ser verdadeiro. Poderia aprender mais com ele. Certo, por que não? Me diz como funciona. Certo? É, dá uma olhada nessa lista. Os clientes vêm e escolhem os cursos. 100 milhões? Nossa! Alguém realmente paga esses preços? Muitas pessoas estão cheias de dinheiro na cidade. Então eu pensei que eu poderia ter sorte. Um cara um dia pegou um curso de 1 milhão de ienes. Certo, então se você vencer, mas você tem que pagar também, certo? Essa é uma jogada muito boa. Foi por isso que eu recusei o proposta do cara de 1 milhão de ienes. Ele parecia muito grande para ser para arriscar. Então por que você tem esses cursos? Esse desafio? Porque atrai os desafiantes. Sem chance de um cara sem teto não poder pagar, certo? De qualquer forma, parece que você entendeu. Então o Bacchus também soa muito bem. Bacchus tem um plano? Qual é? Ele costuma procurar pela marcador de 10 milhões de ienes. Então, se der certo, procura 100 mil ienes. Até atingir 1 milhão. Ele tá sonhando, você acha que isso vai funcionar? Eu acho que 10 milhões de ienes, 100 milhões poderia ser o próximo. Sem chance de alguém acertar uma aposta assim tão alto. Não, nunca podemos saber, certo? Não custa tentar. Então, quem paga o preço do dinheiro? Você, claro, Kiryu-san.
Você tem que ter certeza que você tá coberto se você vai você perder. Se algo for der errado, o dinheiro vai sair voando, certo? Certo, vamos começar com curso de 10 mil ienes. Só vamos lá. Primeiro. Sim, tô pronto. Vamos lá. Ouçam todos, pessoal. Aqui é o artista Punch-Out do Soco. Hoje meu aprendiz Kiryu-san irá recebê-los. É 10 mil ienes de tentativa. Se vocês derrubarem em 60 segundos, então eu dobro seu dinheiro. Tomara que não apareça ninguém fortão. Eu vou tentar. Um bêbado. Que bom. Espero que seja fácil desviar dos ataques de bêbado dele. Primeira entrada é de graça. Eu vou me divertir. Ah, porque botando pra todos esses sacos. Ok, boa sorte. Você conhece as regras. Entendido, criança. Entendido, certo? Vamos voltar. Temos que desviar por 60 segundos. Vamos ver no modo do certo. Esse modo de luta é mais fácil fazer. Acabando. Ai, quase. Já era. Não consegui acertar nenhum hit em você. Você é realmente bom em desviar. Ainda assim, o exercício me fez bem. Obrigado. Boa luta. Pena que a sorte não está do seu lado. Volte e tente novamente. Bom trabalho, criança. Foi muito bem. O desafio pareceu satisfatório também. Sim, me aqueceu. Eu acho que a vitória estava no papo nesse caso. Uma coisa é desviar do último possível momento. Colocar isso. Não entendi o que ele falou. Desviaram no último momento, hein? Aprendi uma nova habilidade, Swallow Spirit. Swallow Spirit. Aperte X no momento certo para desviar do inimigo e aumenta a barra de hit. Esse é um bom desafio. Bom aviso, Kamoji. Muito obrigado. Vou fazer isso novamente alguma hora. Ah, sobre os ganhos, nós dividimos 10 mil ienes da entrada. Então vou te dar uma parte a mais. Então você fica com 15 mil ienes. Beleza. Nós dividimos os ganhos, então. Considere uma taxa pela lição. Muito justo se você me perguntasse. Também achei. O próximo será 100 mil ienes. Eu estarei esperando. Olha, eu aprendi um dos movimentos do Kamoji. Então eu vou. Essa sub-história fica por aqui. Depois eu volto para fazer também todos os movimentos dele. É isso aí, vou encerrar esse vídeo por aqui. Se inscreve aí no canal, deixa o like, comentário e toca no sininho. Valeu!